Fala galera, beleza? Eu sou o Rafa Pereira e vocês estão aqui no Rede Rafas. E é isso aí, gente. Voltamos, graças a Deus, depois desse tempo aí de recesso. Recesso entre aspas, porque enquanto vocês estavam aí revendo algum dos nossos vídeos antigos ou até mesmo vídeos que o YouTube retirou por algum motivo aqui do canal, nós, tanto eu quanto o Facello, a gente tava, ó, produzindo bastante para conseguir ativar o clube de membros. Então agora vocês podem ter acesso clicando aqui embaixo e assinando. E é baratinho, hein, gente? R$7,99. Mas vamos para o que interessa nesse vídeo. Hoje retornamos com mais um especial. Vocês gostam bastante de especial, a gente sabe disso. E o especial de hoje é sobre uma novela que fez muito sucesso lá em 2009. Na época era considerado uma das alavancas de audiência, né? Uma das novelas que ergueu a audiência do horário das 6 da Globo. Entretanto, a Globo parece que colocou ela ali na gavetinha e nunca mais se lembrou dela, apesar do sucesso, apesar da repercussão, apesar da galera da internet lembrar bastante dela. Pois é, eu tô falando de Cama de Gato, esse grande sucesso de Duca Rachid e Thelma Guedes. Então não sai daí que após a vinheta vamos relembrar essa história magnífica. No ar, mais um campeão de audiência. Você sabe o que é Cama de Gato? Cama de Gato foi uma novela de Duca Rachid e Thelma Guedes com supervisão de João Emanuel Carneiro. Entretanto, as más línguas dizem que Cama de Gato, na verdade, é do João Emanuel Carneiro e não da Duca Rachid e Thelma Guedes. E eu particularmente concordo porque aquela novela tem muito do João Emanuel Carneiro, mas assim, muito mesmo do João Emanuel Carneiro. A começar pela história principal, que envolve uma pessoa que se passa por morta e retorna um tempo depois. O João Emanuel Carneiro, a gente sabe que ele adora colocar isso nas suas novelas. E pra quem não se lembra, Cama de Gato foi exibida entre setembro de 2009 e março de 2010. E como eu disse anteriormente, ela realmente era considerada um dos maiores sucessos na época, tendo uma repercussão maior até que a então novela das nove da época, que era Viver a Vida. E a audiência de Cama de Gato nos primeiros capítulos, nos primeiros meses, era surpreendente. Começou ali com 25 pontos e foi numa crescente, chegando a picos acima de 30 pontos. A mesma coisa aconteceu na sua reta final. Teve uma média semanal aí e fechou nos 30 pontos de média semanal. Então, assim, foi um fenômeno para a época, né? Numa fase aí que a audiência da Globo tava só caindo. Veio Paraíso, né, que alcançou bons índices de audiência, e Cama de Gato segurou ali firme e forte, ainda mais que enfrentou época de fim de ano, Natal, Carnaval, mas mesmo assim prendeu ali a atenção do público bonito. Cama de Gato conta a história de Gustavo Brandão, um dos maiores empresários do Brasil, dono da perfumaria Aromas, junto com o seu melhor amigo Alcino. Gustavo Brandão, ele é casado com a Verônica, a vilã da novela interpretada pela Paola Oliveira, e esse casamento com a Verônica meio que faz parte de um plano de vingança contra o pai da Verônica, o Severo, interpretado pelo saudoso Paulo Goulart. Isso porque o Gustavo, na infância, ele era um garoto muito pobre, muito humilde, e ele sempre sonhou em subir na vida. Quem nunca, né, gente? Com essa ambição desde criança, ele começou a batalhar e acabou conseguindo um emprego na Aromas, que antes era do Severo. Só que o Severo, ele humilhava demais os empregados e um deles, né, uma das cotas humilhadas, era o Gustavo Brandão. E ele jurou vingança, jurou que um dia se tornaria rico, um dia se tornaria importante, compraria a Aromas do Severo e fazer o Severo trabalhar para ele. Então, aquele clichê, né? O empregado que sonha em ser patrão e tornar o seu patrão seu empregado. E foi isso que aconteceu. E a cerejinha do bolo foi o Gustavo se casar com a Verônica, a filha do Severo. Porém, entretanto, por todavia, Gustavo, que era uma pessoa gente boa, carinhosa, amorosa, ficou rico e se tornou uma pessoa amargurada, fria, que só pensa nos negócios e não pensa na... não tem empatia, né? Parabéns pra você! Chega! E isso faz com que o Alcino, seu amigo desde a infância, perceba essa mudança brusca na personalidade do Gustavo e tenha uma ideia de dar uma lição no amigo para que ele volte a valorizar as coisas boas e simples da vida. Eu não preciso de ninguém para puxar o meu saco. Você é um coitado.
Gustavo que eu conhecia não existe mais. Junto com a Verônica e com o Davi, que é irmão do Gustavo, o Alcino, ele bola um plano. Mandar o Gustavo pra bem longe. Largar ele num lugar isolado. Sem dinheiro. Eu quero que ele se dê conta de como a vida é maior do que isso aqui, ó. Ele planeja sequestrar, entre aspas, o Gustavo, abandonar ele no meio do nada e fazer com que o Gustavo lute, rale, mas rale mesmo, para voltar ao Rio de Janeiro e, ao mesmo tempo, reencontrar a sua essência, né? Reencontrar aquele bom e velho Gustavo que o Alcino quer tanto ter de volta. O Alcino, ele acaba fazendo isso porque ele descobre que está prestes a morrer. Ele está com uma doença terminal e que a qualquer momento pode partir dessa para melhor. Então ele não quer morrer antes de poder abraçar o Gustavo novamente, o seu velho amigo, o grande amigo de infância. Então ele bola esse plano junto com o Davi e a Verônica. Só que a Verônica não é besta nem nada, ela tá casada com o Gustavo e planeja ter de volta tudo aquilo que foi seu um dia, né? No caso, a Aromas, que era a empresa do seu pai. Ela acaba se aproveitando desse plano do Alcino, dessa brincadeirinha do Alcino com o Gustavo, e junto com o seu comparsa, o Beto, ela decide dar um fim na vida do Gustavo. Aí é que seu pessoal entra. Eles vão ter que encontrar o Gustavo no meio do deserto e dar um sumiço nele de verdade. Além dessa retomada do poder da Aromas, a Verônica se aproveita desse sequestro do Gustavo para se safar de um crime, incriminando o Gustavo. Isso porque na noite de inauguração da nova edição do perfume Verônica, olha só, gente, ela tem um perfume com o nome dela. Aromas aí andou pra Jequiti correr, né? Enfim, na noite desse evento, a Verônica teve uma treta com a Natasha, a modelo que iria posar junto com o Beto na inauguração. Porém, a Natasha acaba descobrindo que a Verônica tem um caso com o Beto e ameaça entregar tudo pro Gustavo, botar a boca no trombone e tudo mais. Mulher do poderoso Gustavo Brandão tramando contra o marido. Agora você vai me deixar! E os empregados do Gustavo acabam vendo o carro dele sair, acham que quem tá dentro do carro é o Gustavo, isso minutos depois de terem presenciado a Natasha cair lá do alto da mansão. E, consequentemente, o Gustavo é incriminado. E essa brincadeira do Alcino só dá a entender que o Gustavo realmente é o culpado pela morte da Natasha. O que era para ser um sequestro de brincadeirinha, acaba se tornando um sequestro de verdade. Isso porque os homens do Alcino fazem um combinado. Sequestram o Gustavo e jogam ele no meio do nada. Os homens do Alcino saem de cena e é aí que entram os capangas da Verônica e do Beto a fim de, ó, dar um fim no Gustavo definitivamente. Só que o Gustavo, quando ele acorda no meio do nada, encontra o bilhetinho ali do Alcino dizendo que ele vai ter que se virar, vai ter que ralar para retornar ao Rio de Janeiro, retomar a sua vida e principalmente retornar a sua essência, ao seu verdadeiro Gustavo. O Gustavo, ele fica louco da vida, fica putaço da vida, e ele acaba se deparando com os homens da Verônica tentando matar ele. Só que, como ele não sabe de nada, como ele não sabe que tem os homens do Alcino e também tem os capangas da Verônica, ele acha que o capanga da Verônica é, na verdade, capanga do Alcino. Ou seja, ele acaba achando que o Alcino armou tudo isso para dar um fim no Gustavo e ter a Aromas toda para ele. Só que o Alcino, ele já tinha tudo planejado. O que ele queria realmente era dar um susto no Gustavo, fazer ele pensar que ele teria que se virar para voltar para o Rio de Janeiro. Mas enquanto isso, ele junto da Mari, que é a sua melhor amiga, eles estavam indo de encontro ao Gustavo, sem ele saber, obviamente, para resgatar ele e dizer toda a verdade, que foi uma brincadeira. Entretanto, em uma das fugas do Gustavo, correndo dos capangas da Verônica, o Alcino, ele acaba se deparando com o Gustavo, né, à beira da morte, e, consequentemente, ele vê o seu melhor amigo morrer. Com isso, o Alcino acaba tendo que voltar para o Rio de Janeiro e dar a notícia de que presenciou o seu melhor amigo morrer. Ou seja, para todos os efeitos, Gustavo está morto. Vixe, o moço está muito ferido. Tá rezando pela alma dele, doutor Alcino. E eu vou contar tudo para a polícia. E é aí que entra em cena a Rose. Pois é, né, gente? Vocês acharam que eu ia esquecer da Rose, da protagonista? A Rose, pô, a faxineira que ouviu todo o plano do Alcino, junto com a Verônica, junto com o Davi. Então é hoje que você vai dar um sumiço no Gustavo? Será que isso não é perigoso?
Pode botar a planeação. Ela arma um plano junto com a Thaís, que é a sua melhor amiga, também faxineira, para se infiltrar ali no meio da festa e contar tudo pro Gustavo. E ela chega a fazer isso. Vão sumir com o senhor e vai ser hoje. Você é louca, né? Só pode ser. Estão demitidas. E a Rose volta para casa. Porém, né, depois de todo esse quiproquó que acontece, ela começa a enfrentar o Alcino e começa a falar que sabia de toda a verdade e que vai denunciar o Alcino, a Verônica e o Davi, todo mundo para a polícia, porque ela acredita na inocência do Gustavo, ela sabe que o Gustavo não fugiu de crime nenhum e que a morte, consequentemente, foi tudo armação do Alcino, porque ela escutou ele dizendo que queria dar uma lição no Gustavo. Vi e ouvi vocês três planejando contra seu Gustavo. É só isso que eu quero, seu Alcino. Justiça! Enquanto isso, Gustavo, que não tá morto nem nada, tá vivo da Silva, acaba sendo resgatado por uns moradores da região e, dito e feito, aquilo que era só brincadeirinha no bilhete do Alcino começa a se tornar realidade e, realmente, o Gustavo começa a ralar, a batalhar para retornar ao Rio de Janeiro, provar a sua inocência e retomar toda a sua vida, tudo que lhe é direito. E essa tarefa dele voltar para casa não vai ser nada fácil. Isso porque ele estava sendo procurado pela polícia, né? Ele estava sendo incriminado pela morte da Natasha. Então, se ele reaparece dizendo que está vivo, automaticamente ele vai para a cadeia. Então ele tem que voltar ali tudo na maciota, tudo no sigilo, fugindo ali das pessoas que reconhecem ele. Só que quem realmente começa a ajudar o Gustavo é a Rose. Seu Gustavo? Ninguém pode saber que eu tô vivo. Se eu aparecer, o Alcino pode tentar me matar outra vez. Eles estão me acusando da morte daquela modelo. Sua causa, seu Gustavo. Eu, meus filhos, a gente também perdeu tudo depois que eu fiquei sem emprego. E o Gustavo, depois de pedir desculpa por tudo que ele fez, por toda a humilhação que ele causou com a Rose, ele acaba conseguindo a ajuda da Rose para retomar tudo que é seu. O grande empresário Gustavo Brandão, morando de favor no quartinho dos fundos da ex-faxineira. E aí a novela começa a girar em torno dessa trama principal, né? Da luta do Gustavo para retomar tudo que é seu, para provar a sua inocência, o grande acerto de contas dele com o Alcino. O Gustavo tá vivo! Ô, Gustavo! Chega, Alcino, chega! Eu só queria te levar para longe, um lugar que você fosse obrigado a parar e pensar no que você tava fazendo com a sua vida, Gustavo! Eu tô muito arrependida do que eu fiz. Eu te amo. Além de, claro, né, a novela também gira em torno das armações da Verônica. Porque enquanto o Gustavo tá lá sendo dado como morto, a Verônica tá só aqui nas artimanhas, porque a princípio ela já tinha conseguido tudo o que queria, que era ter a Aromas de volta para ela. Entretanto, a ambição fala tão mais alto que ela acaba descobrindo que o Alcino tá ali com o pé na cova, tá prestes a partir dessa para melhor, e ela acaba seduzindo o Alcino, inventando que tá grávida, enfim, tudo para casar com o Alcino, e depois de casada, ela, ó, dá um fim definitivo no Alcino e ficar não só com a parte do Gustavo, mas sim com a parte do Alcino para si. Ou seja, 100% de tudo que diz respeito a Aromas. Então esse era o seu jantar de negócios, Gustavo? Um brinde. Poesia. Ao final infeliz do amor de Gustavo Brandão pela faxineira. A Verônica manipulou o tempo todo. Agora somos só nós duas! E essa é a história principal de Cama de Gato, essa grande novela de Duca Rachid e Thelma Guedes e João Emanuel Carneiro, que fez muito sucesso há 11 anos atrás e que vai retornar não no Vale a Pena Ver de Novo e nem no Canal Viva, e sim no Globoplay. Recentemente, o Edu Seco noticiou de que Cama de Gato vai retornar no Globoplay a partir de outubro desse ano. Sim, gente, tá longe ainda. Outubro, né? Tem chão pela frente, mas o bom é que a novela vai retornar no Globoplay e dá até uma pontinha de esperança, né, de que o Globoplay resgate não só novelas que já foram reprisadas, como novelas que nunca ganharam uma reprise aqui no Brasil. Já fizeram isso com Kubanacan, vão fazer isso com Cama de Gato e quem sabe, né, retorne aí América, Páginas da Vida, né? Outros sucessos tão pedidos para reprise, mas que a Globo nunca deu uma chance. E eu espero que vocês tenham gostado de relembrar Cama de Gato junto comigo aqui nesse especial. É claro que além dessa história principal incrível, que ainda depois, né, desse plot, que eu cheguei só até a metade da novela, ainda tem muito chão pela frente, muita coisa que acontece na novela, enfim.
Os núcleos paralelos também são muito atrativos, são muito instigantes. Além de um casal adolescente que na época também fez muito sucesso, não só a história do casal em si, como a música tema, que foi Pedro e Débora. Pedro, né, todo marrentinho, né, olhinho claro, tudo mais, parará, era o valentão da escola. E daí chega a Débora, que é a suposta filha do Alcino. Ele acaba descobrindo que tem uma filha perdida por aí, e as vias de fato faz ele crer que essa filha perdida é a Débora. Ele encontra a Débora, a mãe da Débora, né, quer se ver livre dela e despacha a menina para ser criada pelo Alcino, né? Então, ó, já que você tá morrendo, então termina de criar a menina até enquanto você estiver vivo, né? É esse rolê. E daí o Alcino começa a criar a Débora, né, como se fosse filha, e ela começa a estudar no mesmo colégio que o Pedro e começa a sofrer bullying, né? Porque ela é gordinha, porque ela tem cabelo colorido, porque ela é diferentona, tem um estilo próprio, tudo mais, parará. Só que o que acontece? O Pedro começa a se apaixonar pela Débora, e eles começam a fazer um casal ali que caiu nas graças do público. Entretanto, a Sofia, que é a mãe do Pedro, ao se deparar com esse romance do Pedro com a Débora, ela acaba sendo obrigada a revelar que o Pedro é filho do Alcino, ou seja, os dois ali são irmãos, até este ponto. E daí acontece, né, aquela separação dolorosa, papo vai, papo vem, capítulo vai, capítulo vem, e a mãe da Débora retorna na novela, fala que a Débora não é filha do Alcino, que ela inventou tudo isso, sei lá, pra arrancar dinheiro do Alcino e tudo mais. Ela inventa uma desculpa lá e descobre, né, que quem é filha do Alcino mesmo não é a Débora, e sim o Pedro. De fato, realmente, o Pedro é filho do Alcino, Débora não. E daí o casal volta, a Débora acaba engravidando do Pedro, daí entra a questão da gravidez na adolescência e tudo mais. Só que enquanto tanto o Pedro quanto a Débora eram super idolatrados pelo público, ali nos bastidores, a atriz que interpretava a Débora, a Guta Gonçalves, ela, não posso dizer assim, odiada, mas ela dava muito trabalho pro elenco, pra direção, pra equipe toda, enfim, chegava atrasada, não decorava texto, enfim, fazia um quiproquó nos bastidores, e a alternativa mais cabível para solucionar todos esses problemas foi matar a personagem. E é aí que entra uma das cenas mais marcantes de Cama de Gato, que é quando a Débora, ela dá à luz ao seu filho ou a filha, não lembro, e depois de dar à luz, ela acaba morrendo após o parto nos braços do Pedro, e aí toca a música "Pra Você Guardei o Amor Que Nunca Soube Dar", que acabou se tornando não só um hit na novela, como também um hit nas rádios aí em 2009 e 2010. E esse foi um pouquinho de Cama de Gato que eu selecionei aqui para esse especial. Eu espero que vocês tenham gostado bastante, espero que tenham curtido relembrar a novela. Para quem nunca assistiu, eu espero que tenham gostado e procurem assistir quando ela lançar no Globoplay lá em outubro, porque sério, gente, vale a pena. É uma daquelas novelas que a gente não entende porque a Globo nunca reprisou de volta, porque fez sucesso, é lembrada e é boa. E se vocês querem ver mais especiais aqui no canal e ainda por cima querem escolher os especiais, a próxima novela que vai ganhar um especial, seja membro aqui do Rede Rafas. É R$7,99 por mês, gente. É só uma coca que você deixa de comprar, um cachorro quente que você deixa de comer. R$7,99 por mês vocês têm acesso a ótimos benefícios aqui do canal, tem acesso a conteúdo exclusivo e pode escolher também a próxima novela do especial. Então, clica aqui embaixo, seja um membro do Rafas Clube e vamos ajudar o Rede Rafas a crescer. E eu vou ficando por aqui, mas antes aquele recadinho também. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal, ative o sininho para receber todas as notificações, comenta aqui embaixo se você gostou desse vídeo, se você gostou de Cama de Gato, compartilha esse vídeo para todo mundo assistir, para todo mundo relembrar ou conhecer Cama de Gato e conhecer também aqui o Rede Rafas. Eu vou ficando por aqui. Um grande beijo, um grande abraço, fiquem com Deus e até lá. Dia 5, estreia a nova novela das 6, de Duca Rachid e Thelma Guedes, Cama de Gato.